Yes, my old friend, I've come to talk with you again, because a vision softly creeping and left its seeds while I was sleeping. And the vision, there was planted in my brain, still remains within the sound of silence. Glinda. As the dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone, neath the halo of a street lamp, I turn my collar to the golden day. When my eyes were stabbed by the flash of a neon light that split the night and touched the sound of silence, and in the naked light I saw 10,000 people, maybe more, people talking without speaking, and people hearing without listening, people writing. Of silence, people bowed and prayed to the neon god they made, and the sign flashed out each warning. It was that it was for me. Desculpa, não. Lindo. Oh, parabéns, soube tão bem ouvir-vos. Soube mesmo muito bem. Obrigada. Elas foram a prova que não é preciso fazer grandes malabarismos. Epa, e andar lá para eu cima. Estava a pensar isso, pá, Áurea. Para cantar tava assim. Exatamente a pensar a mesma coisa, pá. Não é preciso fazer grandes malabarismos. É mesmo esta a expressão. Para que soe tão bem, para passar emoção às pessoas. Para passar a mensagem da música. Se eu fosse a Marisa, hoje... Epá, o que é que tu vais fazer? Parabéns às duas. Eu hoje continuava com a Sofia. Obrigada. Não, o nosso sorriso da Margarida, quando claro. Disseste a Sofia. Obrigada. São maravilhosas. São as coisas mais queridas que eu tenho. São maravilhosas. Anselmo-se, é a tua vez. É muito, muito difícil escolher entre vocês as duas, sinceramente. Eu acho que... Eu quando estava a ouvir a Margarida a cantar, eu disse, oh, Sofia já era, já era. Pois quando ouço a Sofia cantar, eu disse, epá, eu não sei quem era, afinal. Eu não sei, eu acho que vai ser muito difícil. Só para mostrar que realmente eu estou indeciso entre vocês as duas, eu simplesmente ficaria com a Margarida porque a Áurea já disse Sofia. Micas. Cachi. Tens assim uma preferência ou não? Simplesmente o tempo parou. Eu estava a olhar para vocês e parei em vocês.
E foi mágico. Com quem ficarias tu? Eu ficaria com a Sofia. Obrigada. Marisa, vamos a isto. Isto foi uma lufada de ar fresco. Adoro a diferença de cada uma. Aquilo que vocês trazem a este programa, que mais ninguém tem, só vocês. Esta subtileza, esta... Epá, são tantos os adjetivos que eu poderia utilizar com vocês. Marisa? E eu escolho para chamada continuar... Chamada à recepção, Marisa, é chamada à recepção. Eu escolho para continuar comigo no The Voice. E eu acho que se eles estão tão indecisos em decidirem qual de vocês é que deviam votar, deviam ficar com a outra. Aquela que eu não escolher. Está feito o statement. Está feito o statement. Statement. Vai! Eu escolho hoje para continuar comigo e desculpa que isto foi muito equilibrado, a Sofia. Parabéns, Sofia. Vais continuar com a tua mentora. Estou super satisfeita com o resultado, claro. Vou dar sempre o meu melhor e vou tentar surpreender as pessoas lá em casa como tenho feito. Parabéns. Muito bem, agora está decidido, mas a Margarida continua com alguma esperança. Verdade. E por isso, não é? Sim. Não é? Claro que sim. Por isso, voltem as cadeiras, faz favor, imediatamente. E a partir deste momento, precisamente, que começa a contagem decrescente. Respira. Vire. Pronto, Margaridinha. Obrigada. Queres ver um estúdio inteiro a gritar o teu nome? Vá! Margarida! Obrigada. É sempre, está bem, querida? Obrigada. Boa sorte! Dá cá mais um abracinho. Boa sorte, querida. Boa sorte, meu doce.